quintal de casa, ele nasceu quando o atleta Bruno Nunes, ele voltou para Salvador, ele estava estudando lá no Rio de Janeiro. E aí ele voltou para Salvador, ele mora aqui do lado, até por isso o nome do pico é quintal de casa. E aí na nossa saga de procuras para fazer um highline, a gente acabou achando do lado da casa dele esse pico aqui, um prédio abandonado. E aí a gente deu esse nome de quintal de casa. O pico tem 48 metros de distância, tem 25 metros de altura. E isso aí é o nosso quintal, a nossa casa agora. E é o pico do Highline Salvador. Então, dei um rolézão irado aí. Bati meu recorde pessoal. Fiz hoje 48 metros, consegui cadenar de primeira. Tentei um fumê, mas na volta tomei lixo fall. E é isso, o Highline é isso, a tentativa, a atitude, é chegar e voltar pra ver mesmo. Valeu. Highline muito massa aqui, bem legal, tem uma vista irada, tem um lago, dá pra ver prédios na cidade, é muito legal. Eu sou Lana Duracell, atleta da Better Slackline. Eu pratico high faz um ano, mais ou menos. Desde então, toda vez que eu tenho oportunidade, eu me jogo na via. O slack é isso, você começa e quer sempre evoluir um pouquinho mais. Então, às vezes você não está ainda mandando muito bem nessa, mas a vontade é tanto de melhorar que você se joga numa muito mais difícil e às vezes dá até certo. Então, o pico aqui é muito massa, né? É um achado entre as cidades, né? É bem fácil a montagem, né? Que isso facilita muito para os atletas que estão começando, que ainda não tem furadeira, que fura pedra. Então, você vem com uma equipa básica, você consegue montar o seu highline seguro. Tem uma vista bem linda aqui pro lado, né? Desse lado, tá lá é mais limpando, você vê os carros passando, o pessoal olhando da janela, isso é massa também. Boa vibe, todo mundo ali. Na mesma pressão que você, né? Que você tá na adrenalina e parece que as pessoas que estão de fora estão na mesma adrenalina.